em casa? Sim, fazemos. Como? Nós temos o cesto, que é para o lixo comum. Temos um saquinho à parte, que é para os plásticos. E temos um saquinho de cartão, que é para a gente colocar as coisas de cartão. Acha que as pessoas valorizam a reciclagem? Não. Infelizmente, não. Devíamos todos valorizarmos mais. Muito obrigada pelo seu tempo. Por nada. Penso, pois o plástico é um material muito prejudicial para o nosso ambiente. Então, com a reciclagem, já não vai nos ajudar muito com a nossa luta contra o plástico. Então, os animais já não vão comer plástico e o nosso ambiente não fica poluído. Não é fácil descartar o plástico de vez, porque ele tem muita importância no nosso dia-a-dia. Mas temos que começar a mudar os hábitos de vida, porque há muitas maneiras mais fáceis de usar o plástico. Acho que o plástico tem uma ligeira importância no meu dia-a-dia. Tento sempre optar por alternativas que cumpram a mesma função do plástico, mas nem sempre é possível, visto que o plástico é um material mais barato e é usado para diversos tipos de utilidades. Acho que não seria fácil descartar o plástico de vez. Deixar que as pessoas o utilizem é muito complicado, visto que não só como eu, mas com muitos milhares de pessoas, usam o plástico para diversas utilidades. Claro que há aquelas que tentam sempre arranjar alternativas, mas como acabei de dizer, nem sempre é possível. Reduzir o plástico nos oceanos, devemos reutilizá-lo e reciclá-lo quando podemos, e não mandá-lo para o chão. Quando vamos às praias, vemos que está sempre cheio de lixo, a maior parte das vezes é plástico, e vai sempre para o oceano. Portanto, nunca deixem lixo no chão e façam sempre a reciclagem, porque vai ajudar a melhorar e a sempre reduzir mais o plástico nos nossos oceanos, que está cheio dele. Sim, eu acho que a maior parte das pessoas valorizam a reciclagem, mas não todas, e mesmo assim acho que não é tão valorizada como devia ser. Porque eu vejo pessoas que dizem que é importante e que sabem que é importante, mas acabam depois por não fazer. E isso é que piora a sociedade. Sim, Tinha. Sinto-me triste a falar nesse assunto. Tenho muita pena mesmo dos animais marinhos. Estamos num bom caminho a reciclar. Eu reciclo. E vocês reciclam? Faço reciclagem em casa. Faço. Eu não sou bem eu, é a minha filha. Divide as coisas que são elétricas e que deixam de trabalhar, divide as coisas de plástico, divide os frascos. Pensa que a reciclagem é tão importante como as pessoas dizem? Acho que sim, por causa do nosso clima. Pode ser mesmo um Deus. Temos que pensar que não é só um ato que nos devemos preocupar, porque na nossa escola também há muito lixo e parecemos pequenas ilhas, mas obviamente que me preocupo.